Físicas aqui na academia e estava com bastante saudade, muito seguro. Eu vim com a minha esposa há pouco ali, a gente até estava conversando que como está bem, tranquilo, tudo certinho, os professores estão mantendo as distâncias, estão orientando, está tudo, para mim está perfeito. Sim, saudades da Sogipa. Esperando a hora para voltar ativa. Andava fazendo algumas coisas na rua, mas nada como ter uma pista dessa assim, né, para retomar as atividades de verdade. Acho que está dentro do que está sendo exigido, né? Acho que está bem cumprido aí o protocolo. Muita saudade. Eu acho que está bem legal até. Entra só dois, e álcool gel, de máscara. Achei muito seguro.